Vamos ao vivo. Buenas noches. Estou aqui com minha xícara que é de água. Não é café, é água. Como estão? Buenas noches. Ai, cadê? Vamos lá. Temos algum novato ou novata por aqui hoje? Me fala aqui se você é novato, novata, ou se já é veterano nas nossas lives, ou se já é aluno, aluna. Deixa eu ver. Buenas noches, Ilana, Zilma, Close, Helenice, Jonathan, Fernanda. Fê, buenas noches, mija. Iris, buenas noches a todos e todas. Como é que vocês estão, minha gente? Uma semana mais aqui, a gente. Juntinhos, e hoje, como vocês já podem ver, né? Obviamente, aqui na descrição desse vídeo, já tá explicando que hoje a nossa live aula vai ser espanhol com texto. Eu peguei um textinho. Ui, eu acho que eu dei um negócio aqui no microfone, né? Eu peguei um textinho e peguei umas partes principais, fiz uma adaptação e trouxe aqui, vou trazer aqui para vocês, pra gente fazer a leitura, e a partir da leitura desse texto, sério, tu tá com papel e caneta aí em mãos. Se tu tiver no celular, deixa o celular assim, ó, deitado, que é pra você deixar a tela cheia e conseguir ler melhor o textinho que eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Quem já é veterana por aqui, veterano, já conhece o nosso esquema com todos os materiais. E hoje, de espanhol com texto, como é que a gente vai fazer? É um estudo, além de fazer a leitura ser uma parte mais passiva, você também vai ser ativo, porque a gente sempre faz aqui um estudo ativo, né? Quem já é veterano por aqui já sabe como funciona. E então, a partir desse texto, eu vou fazer a leitura, você vai ler junto comigo. Presta atenção no que eu estou dizendo aqui, porque se não for assim, não é. Então, você vai ler o texto junto comigo, vai repetir em voz alta, eu vou ler devagar, a gente vai fazendo pausas, vai vendo a questão da pronúncia, você vai praticando a escuta, porque eu vou estar lendo em espanhol. É, também a pronúncia, porque você vai fazer a repetição, tá? Por amor de Jesus. Para aperfeiçoar aí, para ir melhorando, para ir aprendendo, para ir praticando. E também, a gente vai fixar os vocabulários, tá? Vai ver aqui como é que tá o contexto aqui desse vocabulário. Tem muito vocabulário, legal aqui para vocês nesse texto que eu trouxe hoje. Vocabulário útil também que você precisa saber, tá? Então, fica aqui com a gente. Pega papel e caneta se você não tá ainda. Pega a tua aguinha para se dar uma sede e a gente vai começar. Está re linda con ese pelo nuevo. Muchas gracias, mija. Confieso que todavía me estoy acostumbrando, porque no sé, estaba muy oscuro mi pelo y ahora está como muy claro, rubio, como volví a ser rubia. Y bueno, ahora ya está. Es lo que tenemos aquí. Muchas gracias. Estoy me acostumando ainda. No sé si voy a me acostumar con ese cabello loiro de nuevo. Mas vamos lá. Listos, listas. Para quem tá chegando agora, hoje é aula, né? Live aula de espanhol com vídeo. Então, com vídeo não. Perdão. Espanhol com texto, tá? Trouxe aqui um texto para você, você vai conseguir ler o texto comigo. Deixa eu subir aqui um pouquinho a cadeira, que eu acho que eu tô um pouco baixa. Suporte por aqui. Vamos fazer a leitura desse texto e aprender muito vocabulário, praticar muita escuta e pronúncia. Vamos ser ativos no aprendizado de hoje, beleza? Espera aí que eu vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. E somos só veteranos por aqui, veteranos e alunos, porque eu tô vendo que tem aluna minha por aqui também. Olá, Gabi, Jussandro, Euseni, Marina, aluna, Gabi, aluna. Maria Vitória, buenas noches a todos. Então, vamos começar. Deixa eu compartilhar aqui a minha tela com vocês. Pronto. Ó, o texto. Cadê? Peraí.
Deixa eu abrir aqui o texto. Ih, menina, melhor eu ler do lado de cá. Posso trazer pro lado de cá? Suporte. Isso aqui eu trago pra cá, isso aqui pra cá, porque aí fica retinho. Pronto. Isabel Allende, quem conhece? Você já ouviu falar? É uma escritora chilena. Já tá aqui, ó. Ela é escritora chilena. Então, essa escritora, você já ouviu falar sobre ela? Já leu algum livro dela? Ela é uma escritora e vamos conhecer um pouquinho sobre a vida dela hoje. Tô achando que eu tô meio rouca. Não sei o que tá acontecendo. Deixa eu beber água. Então, ó. Olha o nome dela. Isabel. Frescurinha do L, né? Tem que ser Isabel, não é Isabel. Isabel Allende. Isabel Allende. Aí quando a gente falar rápido, Isabel Allende. Isabel Allende, La vida en una novela. Junta o L com o A aqui, ó, pra fazer o sucesso do link. Isabel Allende, La vida en una novela. Tá? Então, ó, a vida em um romance, em uma ficção. Novela. A gente vai ver aqui o uso dessa palavra de novo aqui, novela. Mas novela é isso, tá? É um livro de quê? É uma ficção, um romance, tá? Que a gente chama de romance. Em espanhol, novela. E o que a gente vê na TV? Vai ser telenovela. Faz todo sentido, né? Então, vamos lá começar a ler. Olha, tô vendo aqui. Primeira vez. Bem-vindo, gente. Vamos dar as boas-vindas ou as bem-vindas? Vamos dar as boas-vindas a Rodolfo. Eu confundi agora que é bem-vindos ou boas-vindas. Vamos dar as boas-vindas a Rodolfo. É a primeira vez dele com a gente. Espero que você goste, Rodolfo. E que mais? Sou veteraníssimo. Acho que a maioria aqui já é veterana e até aluno meu, né? Vamos lá, então. Ó, já tá dizendo aqui, ó. Conosco, Edia. Iris, diz assim. La conosco, yo la conosco. Tá? Que seria o eu conheço ela, yo la conosco. Perfeito, vamos lá então. Vamos começar a ler o textinho. E como é que a gente vai ler? Para quem chegou depois, eu vou lendo uma frase, a gente vai parar para ver a tradução, você vai repetir. O nosso esquema é esse, tá? Leitura, repetição, fixar vocabulário e aí a gente continua até terminar, tá bom? La escritora chilena que sorprendió, ó, quem me segue no Instagram, quem me segue no Instagram aqui, já viu que o post que eu fiz hoje lá no Instagram foi com essa palavra aqui também, ó, uma das palavras foi essa daqui, ó, que aí é muito parecido com português, vai ser do verbo surpreender, em português, né? Surpreender. Em português é surpreender, em espanhol, sorprender. Sorprender. Então, ó, é o, não é com u. Então, é aquela coisa que faz a diferença, sabe? Aquela pequena coisinha que faz a diferença. Essas coisas que você precisa ir aprendendo esse vocabulário para colocar em prática já da maneira certa, né? Então, ó. La escritora chilena que sorprendió a los lectores hispanohablantes con la Casa de los Espíritus estuvo en Madrid presentando Largo Pétalo de Mar, su primera novela sobre los exiliados españoles tras la Guerra Civil. Vou ler de novo com pausa para você ir repetindo frase por frase, tá? Mas ó, já teve vocabulário diferente por aqui. Sorprendió. Então, ó, a escritora chilena surpreendeu, né? Tá no passado aqui. Repete comigo. La escritora chilena que sorprendió. Sorprendió a los lectores es sorprender a, tá? Então a gente surpreende a alguém. Então, sorprender a, yo sorprendí a mi mamá. Eu surpreendi minha mãe. La escritora chilena sorprendió a los lectores. Sorprendió a los lectores hispanohablantes, ou seja, aos leitores que falam espanhol, hispanohablantes. Em espanhol fica, em português fica hispanofalantes, né? Eu acho estranho, eu prefiro falar em espanhol mesmo, hispanohablante. Con la Casa de los Espíritus. Então, ó, La Casa de los Espíritus é o nome de uma obra dela, tá? De uma novela, de um romance dela, um livro dela. Los hispanohablantes con la Casa de los Espíritus estuvo en Madrid.
Vai repetindo. Estuvo em Madrid. Então, ó, ela esteve em Madrid. Aqui, ó, o verbo estar tá no passado, tá? Eu estive em, sei lá, em, no, eu estive no México. Estuve en México el año pasado. Mentira. Estuve en México. Eu estive no México, tá? Pero ella, Isabel Allende, estuvo. Ela esteve, tá? Tá aqui conjugado para ela. Estuvo en Madrid. Ela esteve em Madrid presentando. Outra palavrinha, menino, que confunde muito. A gente acha que é o quê? Apresentando. Tira o A, tá? Eu vou fazer uma apresentação do meu projeto no trabalho. Voy a hacer una presentación. Não tem o A, tá? Eu vou apresentar o meu novo projeto para os chefes. Voy a presentar. Percebe? Não tem o A em espanhol. Tá? Presentando, então, estuvo em Madrid presentando, ela esteve em Madrid, apresentando Largo Pétalo de Mar, que é outra obra dela, tá? É outro livro dela, outra novela. Pétalo de Mar, sua primeira novela, tem aqui explicando, né? Enfim, sua primeira novela sobre los exiliados españoles, a sua primeira novela, o primeiro romance dela. Sua primeira novela, o primeiro romance dela, sobre los exiliados españoles, sobre os exilados espanhóis. Questão de ditadura, né? As pessoas eram exiladas, ou seja, saía do seu país por causa da ditadura, todo esse babado histórico. Sobre los exiliados españoles tras la guerra civil. Ó, tras. Quem conhece essa palavra? Também postei isso no Instagram, acho que, sei lá, mês passado. Faz pouco tempo. Tras la guerra civil. Seria depois da guerra civil. Então, ó, tras. Tu já conhecia essa palavrinha? Tras. Depois de conhecer, sei lá, Maria, ele. Sei lá. Depois de conhecer Maria, ele ficou nervoso ali no cinema, né? Depois que ele conheceu Maria, ele ficou nervoso. Tras conocer a Maria. Então, ó. Tras conhecer, ou seja, depois de conhecer Maria, percebe? Então aqui, ó, tras la guerra civil seria depois da guerra civil. Tá bom? Tá repetindo? Vai repetindo. Vai repetindo. La guerra civil. Repassamos con ella. Então isso aqui a gente pode ver que foi uma entrevista que aconteceu, tá? Uma notícia que aconteceu sobre ela, falando sobre ela. É que eu peguei umas partezinhas, tá? Pra gente ver hoje. Então, ó, repassamos, ou seja, a gente revisou, olhou de novo, né? Deu uma olhada, uma revisitada. Revisou, con ella, revisamos. Repassamos con ella los momentos que marcaron su vida y su obra. Repassamos con ella los momentos que marcaron su vida y su obra. Repetiu? Ó, V tem som de B, tá? Repassamos con ella los momentos. Con E. Olha o link aqui, ó. Junta o N com o E do con E. Con ella. Repassamos con ella los momentos que marcaron su vida. Que marcaron su vida. Que marcaram a vida dela e a obra dela. Que marcaram sua vida e sua obra. A vida dela e a obra dela. Tá? Tá dando pra entender? Me fala aí se tu tá repetindo. Isso é muito importante. Não é besteira, gente. Não é besteira. Vai repetindo. Cadê? Opa! Aqui. Escribo porque aqui tá entre aspas, aqui, ó. Entre comillas. Palavra aí pra vocês. Tá entre aspas, porque isso aqui foi ela que falou. Isso é uma partinha da entrevista que foi ela que falou, tá? Então, isso aqui são palavras dela. Olha isso aqui que ela fala. Escribo porque es mi oficio, porque me encanta y porque quiero contar algo. Ahora, ¿cómo va a ser recibido? Eso ya no depende de mí. Es un mensaje que uno mete en una botella, lo tira al mar y no sabes a qué orillas va a arribar.
Então, ó, vamos ver aqui o que foi que ela falou. Escrevo porque é meu ofício. Eu escrevo porque é o meu ofício, é a minha profissão, é o meu trabalho, tá? Porque me encanta, porque eu adoro, eu escrevo porque é meu trabalho, minha profissão, meu ofício, porque eu adoro. E porque quero contar algo. E porque quero contar algo. E eu tô repetindo que é pra tu repetir também. E porque quero contar algo. Porque eu quero contar alguma coisa. Agora, como vai ser recebido? Como é que vai ser recebida o quê? A minha obra, o meu texto, o meu livro, né? A mensagem, a história que ela tá passando ali no livro. Como é que vai ser recebida? Como vai ser recebido? Eso ya no depende de mí. Eso ya no depende de mí. Eso ya no depende de mí. Ó, duas coisinhas aqui bem interessantes. Eso vai ser com um S só. Não tem palavras com dois S em espanhol, tá? E aqui, ó, depende. Eu vejo muita gente falar assim. Depende. Não, por quê? Eu sei. Pensar, yo pienso, né? Entender, yo entiendo. Beleza, tem a irregularidade. Mas essa palavra aqui, ó, depende, não vai ter isso, tá? Vai ser igual ao português. Facilitar aqui a vida da gente, graças a Deus, né? Então, ó, não vai ser depende, vai ser depende. Eso ya no depende de mí. Isso já não vai depender de mim, né? Já não depende de mim. Es un mensaje, e aqui tem bem, tipo uma maneira metafórica aqui, né? Então, ó, es un mensaje, primeira coisa. A mensaje é uma palavra masculina. Em espanhol, em português é eu vou te mandar uma mensagem. Uma mensagem é feminino. Em espanhol, todas as palavras que terminam com aje são masculinas. Então, ó, un mensaje. Vou escrever até aqui pra vocês. Deixa eu ver como é que eu boto aqui o bloco. Pera aí, minha gente. Vou escrever aqui no quadrinho pra vocês. Então, ó, todas as palavras que terminam com aje são masculinas. Então, vai ser el mensaje, ou então un mensaje, né? El viaje, né? Eu vou fazer uma viagem, sei lá, pro México. Eu tô uma fixação pro México, né? Voy a hacer un viaje, não vai ser una viaje. Un viaje, ou então el garaje. El paisaje, tá? Vai ser sempre masculino, ó. Aje, aje, palavras que terminam com aje vão ser masculinas. Isso é uma regra, tá? Graças a Deus, para facilitar a vida da gente. Continuando. Deixa eu tirar aqui pra gente não se desfocar. Então, ó, esse é um mensaje, ou seja, é uma mensagem. O quê? A obra, a história que ela tá contando ali, né? No livro. Esse é um mensaje que uno mete numa botella, ó, que uno... Esse uno aqui não é o número um, tá? Claro, pode ser o número um. Mas nesse sentido aqui, não. Nesse sentido aqui, vai ser assim, tipo... Es un mensaje que uno mete numa botella é uma maneira impessoal de falar. Ela não tá dizendo que é ela que vai colocar uma mensagem... Bati no microfone. Ela não tá dizendo que é ela que vai fazer alguma coisa ou que é você, alguém. Ela tá falando que é alguém, uma pessoa, qualquer pessoa, mas não tá especificando quem é, se é eu ou você, ou ela, tá? Esse mensaje que uno mete numa botella, né? Que alguém coloca numa garrafa. Então, ó, botella é garrafa. Meter é disso, de colocar dentro, tá? Esse mensaje que uno mete numa botella, coloca numa garrafa, lo tira al mar. Olha essa ação. Tirar, é isso, ó. Jogar. Atirar, a gente usa atirar também. Eu vou atirar o papel. Não, né? É, também. Mas enfim, jogar. Jogar, tá? Joga no mar, ó. Lo tira al mar. Tira o quê? El mensaje, não? En la botella. Lo tira al mar e não sabes a que orillas va a arribar. E não sabe. Em que margem, em que beira vai chegar? Ou seja, é pegar uma garrafa, colocar uma mensagem no papel, colocar a mensagem dentro da garrafa, jogar no mar e não sabe onde é que essa mensagem vai chegar. Percebe? Então, ó,
es un mensaje que uno mete en una botella, lo tira al mar, lo tira al mar y no sabes a qué orillas va a olvidar, va a arribar. Arribar aquí en ese sentido de llegar, ¿tá? ¿Estás repitiendo? Profe, está haciendo la pronunciación de la doble L como... No, no es la pronunciación que yo utilizo. Digo orilla. Orilla, ¿qué más? Isabel Allende. Yo hago un son como si fuese un DJ. Mas é possível também, mas é bem menos comum, tá? Com o som de LH. É bem menos comum. Poderia ser una no lugar de uno? Poderia ser também. Poderia. Tá? Tá tudo certinho, né? Continuando. Que nos va a arribar. Próxima parte. Terceira parte. La escritora... Aqui tá falando dela agora. La escritora es la hermana mayor... Es la hermana mayor o hermana mayor. Isso quer dizer que ela é a irmã mais velha, tá? Hermana mayor. Ela é a irmã mais velha de dos varones. Ou seja, ela é a irmã mais velha de dois homens. Então, os pais dela, ou o pai ou a mãe, não sei se é essa questão de pai e mãe, mas enfim. Os pais dela têm três filhos, ou seja, dois homens e ela. Ela é a mais velha. Então, em espanhol, a gente vai dizer mayor, tá? La hermana mayor, a irmã mais velha. Eu sou a mais velha entre os meus irmãos. Eu sou a mais velha. Eu digo, yo soy la mayor, tá? Yo soy la mayor. E aí seria mais velha. La escritora es la hermana mayor de dos varones. Ó, varones seria da palavra barón, que seria hombre. Tá? Outra forma de dizer homem. La hermana mayor de dos varones. Y es la hija, ó, hija é filha. Quem aqui ainda não sabia? Hija é filha. Y es la hija del diplomático chileno Tomás Allende Pese. Tomás Allende Pese. Aí vocês me dizem assim, prof, mulher, tu acaba de dizer aqui, ó, isso. Tu acaba de dizer, não existe palavras com dois S em espanhol. E continuo dizendo, não existe palavra em espanhol, do espanhol, com dois S. Mas isso aqui? Isso aqui é nome pessoal, minha gente. O meu nome é com Y e dois N's, Rayane. Aí, como se não bastasse, né? Como se fosse pouco, é Rayane Rafael. O Rafael é com dois F's. Onde é que tem dois F's? Dois F's. Ai, eu chego, fico agitada. Mas é isso, é porque é nome próprio, tá? Então, nomes de pessoas, aí a gente pode encontrar dois F's. Continuando aqui. Depois do surto. Del diplomático chileno, Tomás... Ah, es la hija del diplomático chileno, Tomás Allende Pese. Primo, hermano... de Salvador Allende. Então, ó, primo irmão de Salvador Allende, né? Salvador Allende, el presidente de Chile. Então, ó, Salvador Allende era el presidente de Chile en esta época. Salvador Allende era o presidente, né? El presidente de Chile entre mil... Ó, repete porque isso é uma confusão que tem também dizer os números, né? Números assim grandes. Repete assim, ó, entre... Mil, tem que pronunciar o L, tá? Não é mil, mil, não é som de U. 1970, 1970, 1970 e 1973. El presidente de Salvador Allende, el presidente de Chile, entre 1970 e 1973. Beleza? Conseguiu? Mas vieja seria errado, prof? Não é usado. Tá? Se diz mayor. Es la mayor. Que aí seria é a mais velha. Beleza? Nasceu em Peru. Então, ó. Nasceu em Peru.
Em 1942, outro número aqui, né? Grande assim. 1942. Repete. Quando eu digo pra você repetir, não é besteira, não é inútil. Vá por mim, confia, rapaz. Só confia aqui, ó. Vem aqui com a mente aberta e confia no que eu tô dizendo. Nasceu em Peru, em 1942. Quem nasceu no Peru aqui, minha gente? No Peru não, em Peru. Isabel Allende, tá? Nació en Perú en 1942. Creció en Chile, creció en Chile. Y en 1975 abandonó forzosamente, abandonó en 1975 aquí, en 1975 abandonó forzosamente, ou seja, forçosamente, sem ser porque ela quis, né? Foi a força. Abandonou forçosamente seu país. Então, ela abandonou o país dela, que no caso era o quê? Chile. Chile. Bajo la dictadura militar de Augusto Pinochet. Augusto Pinochet. Que foi a ditadura que teve lá no Chile, né? Então, ó. Abandonou forçosamente seu país bajo la dictadura. Bajo. Quem conhece a palavra bajo? Seria um sob, tá? Então, ó. Abandonou o seu país sob a ditadura militar. Então, seria nesse contexto. Por exemplo, se eu te digo que eu tô fazendo uma coisa, a gente tá fazendo aqui um trabalho e você acha que não vai dar tempo. O trabalho é seu e meu, é nosso. A gente tá fazendo aqui, acha que não vai dar tempo de entregar o projeto para o nosso chefe antes da hora que ele pediu para entregar. Aí você fica ali, ó. Ai, meu Deus, a gente não vai conseguir, a gente não vai conseguir. Eu digo, calma! Todo está bajo control. Então, ó, bajo control. Está sob controle. Vale? Todo bajo control. Tá tudo sob controle. Vai dar tudo certo, minha gente. Percebe? Então, ó, bajo. É o uso aqui da palavra bajo. Augusto Pinochet. E a nossa última parte do textinho. Este hecho. Depois a gente vai ler aqui o texto todo, sem fazer mais pausas. Eu vou ler e você vai acompanhar a leitura comigo. Vai tentar ler comigo na mesma hora, tá? Vamos fazer assim? Este hecho, ou seja, esse fato. Que fato, minha gente? O que acabou de acontecer aqui, né? Ela sair do país dela por causa da ditadura militar, entendeu? Então ela abandonou o Chile. Este hecho, então esse fato, ó, hecho, nesse sentido aqui, é o tipo fato. Este hecho, este fato, tá? Ha marcado su vida y su obra. Este hecho ha marcado su vida y su obra. Repete. Este hecho ha marcado su vida y su obra. Marcou a vida dela e a obra. Marcou sua vida e sua obra. La Casa de los Espíritus, que é o nome do livro dela, né? De la novela, o nome do romance dela. 1982, que foi quando ela escreveu, né? 1982. Sua primeira novela. Então, ó. Esse La Casa de los Espíritus é sua primeira novela. Então, é o primeiro romance dela, é a primeira obra dela, a primeira ficção dela. Sua primeira novela foi um superventas. Quem conhece essa palavra? Superventas. Ou seja, tá dizendo aqui foi essa obra dela foi um sucesso, foi um grande sucesso, foi um best-seller. Que aí é a palavra em inglês, né? A gente usa também essa palavra em inglês. Foi um best-seller. Ou seja, esse livro teve muito sucesso, vendeu muito, né? Em espanhol tem a palavrinha em espanhol, que vai ser superventas. Seria o best-seller. Um livro de grande sucesso. Teve muito sucesso. Percebe? Yo he leído muchos libros de ella. Yo he leído. Muy bien. Cadê? Albert, olá, Albert é meu aluno, minha gente. He leído, tá?
Fue un superventas a nivel internacional. Fue un superventas a nivel internacional. Presta atención a esa palabra, ¿no es? Nivel. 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 En portugués es nivel. Nivel. En español, nivel. Nivel. ¿Percibió la diferencia? A pronúncia é diferente, tá? A sílaba tônica, ou seja, a sílaba forte, vai ser o bel. A parte final. Nivel. Superventas a um nível internacional. Nivel internacional. Junta o L de nivel com o I de internacional. Internacional. Nivel internacional. Nivel I. Nivel I. Nivel internacional. E a última frasezinha. La historia de la familia Trueba. Trueba é a família Trueba é a família da história do livro, tá bom? La historia de la familia Trueba es la historia social y política de Chile a través de varias generaciones. La historia de, tô repetindo para tu repetir também. La historia de la familia Trueba es la historia social y política de Chile a través de varias generaciones. Generaciones é o que? Gerações, tá? Gerações, generaciones. E gerar, aí eu vou gerar, sei lá, alguma coisa. Generar, generar, tá? Então, generaciones, generaciones, gerações. Através de várias generaciones. Vamos lá, antes da gente ler o texto, sem fazer mais pausa, porque agora você já sabe o vocabulário, você já entendeu melhor aqui a questão da pronúncia, tá? Então, agora eu vou ler de novo, sem fazer pausas, sem explicar palavras, né? E você vai tentar ler ao mesmo tempo comigo. Vamos tentar fazer assim, que isso é o quê? Isso é técnica de repetição, para você ir melhorando, aperfeiçoando a sua pronúncia. É maravilhoso fazer isso. Mas antes disso, eu quero saber, tu aprendeu alguma palavra nova com esse texto de hoje? Me fala aqui se tu aprendeu alguma palavra nova com esse texto de hoje. Ou se tu já conhecia todas as palavras que tem nele e essa leitura de hoje, esse estudo de hoje, serviu como uma prática de você revisitar ali o vocabulário. Porque, por exemplo, às vezes você já até viu a palavra... Por exemplo, traz, que tem aqui no texto, né? Às vezes você já até viu a palavra, já sabe o significado, mas como faz tempo que você viu, você às vezes não lembra mais o significado. Ou quando você quer usar, você acaba falando de outra forma, acaba falando depois de, em vez de traz. Entende? Então, a gente também precisa revisitar palavras que já aprendeu em algum momento, que já viu em algum momento. Isso faz parte da prática. Foi assim que a gente também... É por isso que a gente sabe tantas palavras do português, né? Por exemplo, que é a nossa língua materna. A gente sabe por quê? Porque a gente viu muitas vezes essa palavra. A gente ouviu muitas vezes. A gente leu muitas vezes. A gente falou muitas vezes. Usou muitas vezes essas palavras. Por isso que vai ficando na memória de maneira mais natural, tá? E isso você precisa também fazer com o espanhol. Não é só ver uma... Ah, eu vi a palavra trás, eu sei o que significa. Tá, nunca mais eu vou ler um texto que tenha a palavra trás. Nunca mais na minha vida eu vou escutar alguém falando trás. Nunca mais na minha vida eu vou falar ou vou escrever a palavra trás. Aí, ó, vai perdendo, entende? O vocabulário, pode acontecer isso. Então, é importante. Ah, deixa eu ver. Palavras novas que vocês aprenderam. Não... Aqui, ó, Mari respondeu, novela e comédia. Ah, comédia, quando eu falei aspas, né? Perfeito. E novela. Ó, Iris aprendeu, bajo, hecho, generaciones, tras. Olha aí, aprendeu várias palavras, né, Iris? Muito bom. Deixa eu beber água aqui, peraí. Generaciones, perfeito. Então, agora a gente vai fazer isso. Eu vou ler aqui o texto com você. Leia comigo. Quem aqui se compromete a ler também? Não é pra ficar só ouvindo, não. Bora repetir? Ai, o meu primo tá aqui do meu lado. Meu irmão tá aqui do meu lado. Tá. E aí? Bora repetir, menina. Repete aqui comigo, que é pra tu praticar agora.
Orídeas, olha aí, Zilma aprendeu a palavra orídea, perfeito, perfeito. Seria tipo a margem, né, a beira do mar, por exemplo. Perfeito, perfeito. Vamos lá então. Vai acompanhando, tá? Eu vou ler. Aí quando chegar num ponto a gente respira, mas eu não vou mais explicar a questão de tradução, de nada aqui. Eu vou lendo e você vai ler junto comigo, não é depois. Vamos tentar ler juntos, tá? Vamos lá, vou ler devagar para você ir acompanhando. La escritora chilena que sorprendió a los lectores hispanohablantes con La Casa de los Espíritus estuvo en Madrid presentando Largo Pétalo de Mar, su primera novela sobre los exiliados españoles tras la Guerra Civil. ¿Consiguió? Repasamos con ella los momentos que marcaron su vida y su obra. Me fala aí se está conseguindo depois. Escribo porque es mi oficio, porque me encanta y porque quiero contar algo. Ahora, ¿cómo va a ser recibido? Eso ya no depende de mí. Es un mensaje que uno mete en una botella, lo tira al mar y no sabes a qué orillas va a olvidar. Va a arribar. Eu não sei porque eu quero dizer olvidar, não tem nada a ver, esquecer. Não tem nada a ver. Arribar. La escritora es la hermana mayor de dos varones y es la hija del diplomático chileno Tomás Allende Pese, primo hermano de Salvador Allende, el presidente de Chile entre 1970 y 1973. Nació en Perú en 1942. Creció en Chile. Y en 1975 abandonó forzosamente su país bajo la dictadura militar de Augusto Pinochet. Este hecho ha marcado su vida y su obra. La Casa de los Espíritus, 1982, su primera novela, fue un superventas a nivel internacional. La historia de la familia Trueba es la historia social y política de Chile a través de varias generaciones. Y agora, deixa eu olhar aqui para vocês. E agora, minha gente, conseguiu? Me fala aí se tu conseguiu. Eu vou colocar, ó, só pra falar também. Peraí, deixa eu mostrar aqui onde eu tava mostrando. Não, essa daqui. Eu até coloquei aqui no material, tá? A fonte. Eu peguei esse texto de um site na internet. O site é Habla Cultura, tá? Então eu peguei de lá. Não foi eu que escrevi. Peguei pra trazer aqui pra vocês. Beleza? E agora, conseguiu? Me fala, ficou dificuldade em alguma palavra ou em falar, né? Pronunciar alguma palavra ou alguma frase? Ou teve alguma palavra que você se perdeu aqui, não conseguiu? Me enrolei um pouco, mas consegui. Iris, é normal, tá? Por quê? Foi a primeira vez que eu tava lendo ele aqui todo. Então, o que é que faz? Eu vou deixar essa live salva aqui. Depois você pega e vai pegando o ritmo de repetir, tá? Mas não precisa sempre. Eu fiz essa proposta, né, de atividade com você, para você ler junto comigo. Para ir pegando ali o ritmo, tá? Mas não precisa ser assim. Você pode escutar uma frase, dar pausa e repetir depois, tá bom? E isso você pode fazer com a gravação aqui da live, tá bom? Não se preocupa. Você não se saiu mal por causa disso. Consegui? Sim! Perfeito! Olha, minha gente, adorei o exercício. É legal, né? É divertido, porque você se enrola. Isso não acontece só com vocês, não, tá? É normal. Qualquer pessoa que vai ler, tentar ler ao mesmo tempo que outra, uma vai ler mais rápido, a outra vai ler devagar. Você acha que a pessoa vai ler rápido e a pessoa lê devagar, e aí você. Enfim, é normal. É divertido, inclusive. Qual é o sinônimo de arribar? Llegar. Tá?
Ah, deixa eu ver algum aviso. Vou colocar esse textinho lá no nosso grupo de estudos do Telegram. Se você ainda não participa, não sei o que está acontecendo. Olha, até meu óculos ia sair aqui do lugar. Se você não participa ainda, não sei o que está acontecendo com você, mas baixe logo o Telegram no seu celular e aqui na descrição desse vídeo tem um link para você participar do nosso grupo. Você precisa clicar no nomezinho entrar, tá? Porque senão você só acessa o grupo e quando sair você não está participando. Clique em entrar para você acompanhar os materiais que eu coloco lá das lives. Que a gente também conversa por lá, eu coloco conteúdo para vocês. Toda semana a gente se fala por lá também, tá? Então, o grupo do Telegram, aqui embaixo tem um link para você participar. E se tem alguém aqui que ainda não sabe, ou até os novatos que não falaram por aqui, quem falou e não sei se está por aqui ainda, mês que vem já é semana que vem, né, minha gente? Ou seja, tá perto. Mês que vem vou abrir uma nova turma do programa EC, que é o meu curso completo de espanhol, o programa EC. E aqui na descrição desse vídeo tem um link para você se inscrever na lista de espera, se você quer avançar no espanhol, se você quer aprender espanhol de forma organizada, com acompanhamento, para você não ficar perdido, saber os passos que você precisa seguir, tendo ali um direcionamento e acompanhamento, o programa EC é perfeito para isso. Então, aqui na descrição tem um link para você se inscrever na lista de espera. Na lista de espera, você coloca seu nome e o seu e-mail. Para quê? Para você receber e-mail, né? Ser avisado de quando eu for abrir as inscrições, eu te aviso por lá, tá bom? Então, se você quer ser minha aluna, meu aluno oficial, mês que vem eu vou abrir as matrículas, e você pode se inscrever na lista de espera para ser avisada, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Acho que não tenho mais nenhum aviso. Ó, vou dar um aviso que, ao mesmo tempo, é só para dar um gostinho aqui para vocês. Mês que vem, se preparem. Fiquem de olho em tudo que eu vou falar lá nos stories do Instagram, por aqui também, lá no grupo de estudos do Telegram, porque a gente vai ter uma coisa bem legal para vocês. Estou preparando uma coisa bem legal para vocês. Mês que vem já tá muito pertinho, tá? Muito pertinho. Mesmo, já já vocês vão ficar sabendo, tá bom? Vou deixar só aqui aquele gostinho do quero mais, aquela antecipação. Então, ó, beijo, fiquem ligados que mês que vem tem novidade por aqui. A gente se vê, cuídense, cuídense mucho. Espero que tengan una linda semana, que la pasen muy bien. Y nos vemos, si Dios quiere, la próxima semana. Cuídense y hasta la próxima.